defesa genial. De noite, de dia, vigia com arte excessos do mal em toda parte. De pano ou cordel, cumpre seu papel. Ponto de partida é comunicação. E é de mão em mão, morte ou vida. Tereza, princesa, madrinha do ar, internet presa, terás de voar. Não podes parar em tua jornada pra nos proteger, ó bem amada. Tereza ilumina a conspiração e traz minha libertação. Tereza, princesa divinal, vai bem na defesa genial. De noite, de dia, vigia com arte excessos do mal em toda parte. De pano ou cordel, cumpre seu papel. Ponto de partida é comunicação. Libertação.